vim de Minas Gerais. Eu tinha um sonho e tinha que ir atrás. Via vídeos no YouTube, também queria gravar. Então odeia cara tapa e decidi tentar. Fiz o primeiro vídeo apenas para brincar. Eu não imaginava onde isso iria dar. Decidi continuar porque era isso que eu curtia, sem saber que fazer vídeos mudaria minha vida. Pode crer, eu me lembro do início. Lembro do início. No começo era difícil. Era difícil, mano. Fazia vídeo para poucos, mas eu me dedicava, acreditava no meu sonho. Canais que eu gostava me davam inspiração, e mesmo com poucos likes eu tinha motivação. Com o tempo fui percebendo que eu não tava sozinho. A cada nova conquista vocês estavam comigo. Vocês são minha vida, mais que meus inscritos, são minha família. Somos 5 milhões e vamos em frente, juntos pra sempre. Authentic Games, yeah. Vocês são minha vida, mais que meus inscritos, são minha família. Somos 5 milhões e vamos em frente, juntos pra sempre. Authentic Games. Muitos tentaram me colocar para baixo, tentaram diminuir o esforço do que eu faço. Me chamam de infantil, mas eu não vou sair daqui. Só quero que meus inscritos comigo possam sorrir. Eu olho pra trás, vejo o caminho que trilhei. Mal consigo acreditar em tudo que conquistei. Vivendo uma vida autêntica, fazendo o que é certo. Feliz por ter alcançado mais de 1 bilhão de acessos. Não importam os problemas, no final eu não desisto. Vocês não são só meus inscritos, são minha família e amigos. Continuo nessa vida, passando por cada teste. Meus maninhos e maninhas, somos a família Craft. Foi longa a jornada, mas trilhei com dedicação. Amizades que conquistei, eu carrego no coração. Sinto saudade de casa, mas eu nunca vou parar, pois no carinho de vocês eu encontrei um novo lar. Vocês são minha vida, mais que meus inscritos, são minha família. Somos 5 milhões e vamos em frente, juntos pra sempre. Authentic Games, yeah. Vocês são minha vida, mais que meus inscritos, são minha família. Somos 5 milhões e vamos em frente, juntos pra sempre. Authentic Games, hey. 7 minutos. Junto com o Authentic Games, nós somos uma família e juntos vamos além. Com o apoio de vocês, então clica no gostei. Cheguei até aqui, agradeço mais uma vez, pois tudo que eu tenho eu dedico a vocês. Vocês são minha vida, mais que meus inscritos, são minha família. Somos 5 milhões e vamos em frente, juntos pra sempre. Authentic Games. Vocês são minha vida, mais que meus inscritos, são minha família. Somos 5 milhões e vamos em frente, juntos pra sempre. Authentic Games. Eu quero agradecer, isso é graças a vocês. Pode crer, tamo junto, vem, vem, vamos aí. Vocês são nossa vida, muito mais que inscritos, são nossa família, sempre em nossos corações, vem. Vamos em frente, 7 minutos e Authentic Games. Muito obrigado por tudo, galera. Vocês são mais que meus inscritos, vocês são minha família e nós já passamos de 5 milhões de inscritos. Eu quero agradecer também a galera do 7 Minutos, que eles me ajudaram com a letra, com o rap, com a música. Então, se inscrevam no canal deles, eles têm um canal de rap, o Lucas e o Gabriel, muito fera mesmo, o canal 7 Minutos. E eles já fizeram várias batalhas, como já fizeram Minecraft vs Lego, Batman vs Superman, muitos batalhas legais. Tá aparecendo aí na tela e também tá no canal, o canal deles na descrição, e o pessoal também do Cimentar Filmes, que editou o vídeo. Então, muito obrigado, família. Tamo junto até depois do fim. Valeu!